Você tem que dar headshot nele. É. Você usa o metralhador. Outro comando. Uma caixinha aqui. Olha, bem aqui pra pôr robô aqui, ó. Que? Bem aqui, ó. Tá forte o barulho. Sabe o que eu acho? Acho que... Tava até vendo as expansões. Tem uma expansão que aumenta o robô. A quantidade de robôs que você carrega. Estão chamando até os cheats de expansão, né? É. Cheat legalizado. Uhum. E se você for ver bem, tem mais lugar pra colocar o robô do que robô. É, tem. É isso que eu tô vendo mesmo. Porque não tem como a gente voltar. Esse ponto aí, a gente não vai conseguir ver. Vamos lá. Where did they come from? They must have tailed us here. That's impossible. Not through shock space. Yeah? Well, they did. Ellie, can you make it to the warehouse? Oh, God. Here they come. Ellie! Merda. Sempre. Cavaleiro. Pra salvar a princesa. Os séculos passam. E ela daí é a mesma. O cara tá em 2000 e tararau. 2300, né? Faz coisas que eu não tô ensinando a gente. Você vê que a bucetinha vale até no futuro. Ellie, everyone all right? Yeah, I think we're safe. We are anything but safe. They're after Isaac and we're getting caught in the crossfire. Look, the warehouse. The signal tracking experiment should be inside. You're not worth as much trouble, Mark. Tinha quanto sair um fio? 3, né? Ah, tem que ser uma linha. Ah,
Switch, como tinha o Play 2 que eu joguei. Um deles. Que eu fiz aquele outro save que eu tinha colocado nesse negócio da estabilização do extra. Esse aqui eu não tinha colocado ainda. Caixas aqui não. É, tem que tirar da frente. Eu já tirei já. Vai fugir, é os caras que tá virando, pô. Ah, são os caras que estão virando. Ah, lá, tá se matando. Ele meteu um golpe em ti. Serve pro robô mesmo, provavelmente. É.
tá igual aquela parte que tinha uma rocha no meio. É um labirinto, tô perdido. Né? Um labirinto, dando curva, fazendo um loop infinito. Rodando a pedra. Para os dois. Eita, peraí, eu sabia que estava demorando. Tava demorando a aparecer esse bicho dentro. Has a plan for all of you. When the time comes, you will be reborn. But for that to happen, Isaac Clarke must die. The future of our religion, of our very race, depends upon it. Stop him at any cost. Orton, be praised. Seria um coração de um alien aqui, um alien. Fazer um transplante nesse bicho aqui. A massa pesada de Raymond. O que, que é Raymond? Eu já ouvi o nome dessa arma já, Raymond. Desce aqui pra tu ver. Não vou pegar não. Vale para os dois, pô. Vai pro chão, ó. Olha aí no chão. Não vou usar ela não, só segura pra tu ver. Essa Raymond aí, né? É de uma pistola, eu acho, Raymond. O cara, o criador. Coisa da Magna, a Magna também é de um criador, parece que recebeu um nome, não tenho certeza dela. Eu não posso pegar não, porque eu não posso pegar. Tu tem que pegar. Tem espaço no inventário, pô. É. Que nem eu também tô cheio. Aperta o A pra ver o que acontece. Continuar. Eu caí. Ih, será que caiu? A Horus de novo, acredito não. O Crybaby foi leve, você pegou o vídeo mais leve. Foi, não, é porque a outra que vai ter, a outra é das bucetas lá. Ele foi um bônus. Foi um bônus do Murilo. Ô
Tá chique. Pegou? Tava aqui. Peguei. Tem que colocar o robôzinho, né? Ali. Mudou de lugar essa porra? Essa rocha aqui deve ter algum artefato alienígena dele. Não tá no mesmo ponto. Tá sim, de frente pra rocha. Ah, daquela roda não. Ah, não. E aqui não tá aparecendo. Tá nem de frente pra rocha. Não? Mas você já colocou um ali ou não? Não, não tem nada não. Tava vindo pra cá. Gato, caralho. Aqui pode, o negócio tava. É muito bem. Vou colocar aqui, tô já perdendo a paciência. Você tem um outro aí também ou não? Tem, aí tem outro lá. Não tem não. É isso. Por que que o outro não tá aqui mesmo? Oh, é isso. The tunnel! He's in the tunnel! Todo lugar, cadê? Em todo lugar que cavamos, nós encontramos suas capas com as presas no chão. Não sei, não sei, não sei, não sei, todos estão mortos. Em 2000 anos, mas não sei, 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 não. Agora não tem um negocinho aqui, sabia? Aquela da Raymond. É, pegou uma vez já era. Não, filho, mas só que não salvou. E aí não dá, né? Que é? Deixar um kit pra trás, ele tá cheio de inventário. Agora ficou. Ah, aqui ó, Raymond. Cadê? Tá bugado, tá aí.
coisa, não apareceu nada pra mim. Meus olhos estão bugados. Foda que inventário cheio, né? E agora como é que me passa? Passa alguma coisa aí, eu pego, pronto. Ah, apareceu pra você, não apareceu? Apareceu o... Não, apareceu o kit que tu dropou. O Raymond não apareceu, não. Armação pesada da Raymond. Não. Nada. Tá bugado meu jogo. Olha no inventário seu aí. Não tá aparecendo. Não, você. Ah. Você não tem metade de uma pistolinha aí, pô? Ah, é mesmo, ela tá aqui. Tu pegou ela agora, foi? Peguei agora. Pois é, ela foi direto do inventário, só que não apareceu visualmente. Apareceu só no inventário. This is the only way he could have come. Be ready. Nossa, três semicondutores em seguida? Eu tenho sobrando aqui. Não, eu quero alguns aí. Puder. Você não tem espaço aí? Ah, é verdade. Deixa eu ver. Vou colocar alguma coisa aqui. Vários kits. A cabeça entrou em você, hein, Clã? Quase entrou, né? É, não vi isso.
Cara, olha o tamanho do alienígena. São dois, né? Que dois tu tá vendo aí? Olha aí, bicho. Ah, um brigou com o outro. É verdade. Na verdade, não tá de costas. Acho que tá metendo. Ah, não. Ela tá de frente. É papai e mamãe. Mata, depois pergunta. Eita! Caralho, o inimigo tá gravado. É por aí. Ninguém. Deixa eu ver o que tem do outro lado aqui. Uma porta. Olha aqui, tem uma. Dois pentes, uma recarga. Sistema de telemetria. Coring platform online. Attention all hands. Obstruction detected. Damn thing stuck. It's clear to resume drilling. Help me get those safety gates down. Safety gates? Down? You better know what you're doing. Deixa enroscado, né? Vamos só devolver os itens aqui pra máquina aqui. Thank you.
acha os itens ali, Clint? Achei. Em cima da cabeça, gente. Tá em cima da cabeça, gente. 2, 1. All hands, clear the deck. Nossa.